Fala galera, novo desafio pra vocês aqui, deixar o like antes que o Goku consiga dar o soco do dragão. Conseguiu? Se inscreva no canal. Fala galera, aqui é o Absinto, galera, apresentando pra vocês aqui uma atualização que lançou no Stick Rage Street Fighter, pra quem não sabe, aquele joguinho de luta. Não sei porque eu apertei aqui, deixa eu voltar aqui. E volta pro início, aí, muito obrigado. Veio adicionando o sistema de torneio do poder, como você pode ver aqui, a história eles modificaram inteirinha. Vou clicar aqui pra vocês verem, tá vendo? Você vai passando os três ali, ó, Cell, aí Majin, Freeza Dourado, Bills... Bills, né? O Bills. A cara é meio redondinho, porque eu tô pensando que tem cara redondo, mas parece o Champa, né? O Champa tem uma barriguinha aqui, né? Aí você pode ver Jiren, Black Rosé, aí tem o Hit, o Zamazo, aqui o Ozaru, Saiyajin, né? O Kama tá ali em cima. E o último é o Broly, e pra cá tá os embreves ainda que ele vai adicionar. Antes era um sistema de casinha, agora é assim. O torneio de poder é um pouco mais complicado, porque outros jogos também, em modo Stick, galera, tem o torneio do poder, só que esse aqui... É diferente porque você tem que enfrentar o cara. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês. Primeiro deixa eu voltar aqui pra mostrar a seleção de personagem. Ó. Que são todos os personagens, né? Que você pode pegar. Alguns aqui por anúncio, ó, tá vendo? Tipo aqui, esses aqui todos são por anúncio. E essa parte aqui tá um locked. Por que tá um locked? Tá travado ainda. Mas a maioria eu tenho aqui pra frente, tá vendo? Eu vou pegar o Bills, tá vendo? Equipe ele já cai direto aqui nessa parte do início. Aí é só clicar aqui em torneio. E dá um join. Ó, começar fazendo Black Rosé. Tá vendo? Ó, vou carregar meu Ki aqui. E é aquele mesmo sistema quando aparece boss, tá vendo? O torneio do poder, pelo menos na minha opinião, uma coisa que eles deviam mudar é colocar esse sistema aqui em um torneio do poder mesmo, porque tem espaço, tá vendo aqui, ó? Deixa eu dar um dashzinho. Ó o tamanho do mapa. Mudar isso aqui, deixar esse mapa só pro modo história e colocar um só pro torneio do poder, mano. Você vai ficar doideira. Dá pra dar um ruxado, dar umas porradas nesse aqui. Esse aqui que fica em câmera lenta é muito da hora, mano. Ih, acabou todo o meu Ki. Não vem pra cima não, meu parceiro. Nossa, sentou a porrada em mim. Nossa, deu um dash nas costas dele, mano. Ruim que eu tenho que carregar muito pra ficar... Aumentar bastante. Eita, esse disco aí, meu parceiro. Brincadeira? Nossa, esse aqui tem... é que nem o... Turn of Wars, mano. Você tem que ser posicionado. Tem que acertar a reta do cara certinho. Nossa, me acertou, mas eu tava já batendo no cara já. Toma. Esse aqui é o que mais tira dano, mano. Caramba, nossa. Esse disco tá me levando longe, hein. Olha isso. Acho que quanto mais longe eu atirar, mais rápido... Mas ele vai dar a volta no mapa inteiro? Acho que é 20, 25, 25%. É, na verdade não, porque eu acabei errando o cara ainda, né? E ele também tem sistema de teleporte, ó. Ele pode sair de um canto e aparecer em outro. Deixa eu carregar um pouquinho. Ele errou também, ó. Até a máquina erra. Deixa eu finalizar ele rápido. Antes que... Ah! Isso aqui é mais pra você conseguir juntar bastante moeda, galera. Oh, mentira, mano. Tá vendo? É, o poder dele, mesmo estando na minha direção, ele consegue me acertar ainda. Nossa, ele teleportou e eu dei um dash muito louco ali. Ó, tá vendo? Nossa, o poder vai me levar até uma longe. Até umas horas. Toma. Pra finalizar bonito. Moeda, moeda, moeda. Ah. Tá vendo? É... Aí aparece quem perdeu, quem ganhou, mas o ruim é que todas as partidas são assim, mano. Até chegar lá em cima, então é um pouco demorado. Eu prefiro ir mais no modo história mesmo, story mode. Deixa eu voltar aqui. Na verdade eu vou trocar até de personagem, mano. Eu gostei daquele personagem ali, mas nem tanto, né? Vamos trocar aqui. Aqui. Já posso pegar um Broly, mano. Vou pegar um Goku. O nome aqui tá diferente, mas é o Goku esse aqui, tá ligado? Vamos voltar aqui. Aqui, galera, vamos lá. Esse aqui já é mais direto e tem como pegar todos os caras que tá aqui, tá vendo? Ó. Caramba, deu um dash na hora que eu olhei pra bater no cara, mano. Vou aumentar mais um pouco aqui. Aí. Esse aqui já é Kamehameha e você pode ver que manda o cara longe, ó. Dá um dashzinho e já vai bater no cara já. Pega uma moedinha. Pô, acabei de enfrentar os... Nossa, dá pra dar dash nos... Nossa, caramba!
Eu pensei que ia dar dash nos dois, ó. Aí mesmo assim, tô acertando o cara. Sai fora, Piccolo. Brincadeira? Caramba, dei dash demais aqui. Acabei gastando todo o meu ki. Aí, meu filho. Aê, passei. Essas partes mais legalzinhas, mano. Next. Já cai pra próxima, já. Os boss sempre são os personagens que ficam em vermelho no jogo. Tomei pra finalizar isso aqui rápido. Ô, louco, não? Eu não sei se tem combo aqui de dash e já mais porrada, tá ligado? Ah, na verdade tem, porque é o que você vai dar uma cabeçada no cara. Nossa, bateu, o cara veio pra cima de mim ainda. Vem cá, Freeza. Aê. Acho que o dash aqui no jogo não devia gastar nada, mano. Coitado do Pico. Do Gohan. Termina a cabeçada. Nossa, poderia dar um câmbio errado nisso aqui, né? Não vou dar. Olha a velocidade do Majin chegando perto de mim. Ô, louco, e os caras que tá do meu lado aqui? Nossa, eu soltei o Kamehameha pra pegar todo mundo, mas os caras estavam muito grudados em mim. E pegou só o Saiyaman que tá aqui atrás aqui. E os caras já começam a revidar mais rápido, tá vendo? Vai complicando. Vamos dar um next aqui. Ó, tem um pra cá e tem outro pra lá. Ó. Os caras nem revidavam direito, pô. O que que tá revidando agora? Olha, os caras esquivou, mano. Pra que esquivar, pô? Já tava na sua reta já pra acertar o C. Esse aqui manda longe, mano. E demora pra chegar no cara ainda. O cara tá vivo, né? Sabia. Nossa senhora, cara. No último... Cara, por que... Ah! Acabou todo o meu kill tentando acertar o cara ainda. Aí, consegui acertar um pouco. Isso aqui tira muito dano, mano. Ó, acerta primeiro porque ele tá do meu lado, mano. O cara é folgado. Não deixa eu acertar ele, não. Nossa, consegui defender. O negócio me arrastou lá pra trás lá e quase que eu perdo ainda. Se eu tomasse aquele Kamehameha ali, eu com certeza já ia dar aquela falecida de leves já. É, não passei por ele. Eu não sei se eles adicionaram o sistema de... Ó, só o Brawl, que legal. De quando você enfrenta um personagem, você libera ele, tá ligado? Como já tem a maioria aqui já, então não dá pra saber. Vem cá, Goku. Que é Blue, rapaz. Brincadeira. Acho que não, é. Você manda o cara pra trás, mas não, dá, não é o suficiente pra dar aquela falecida nele, mano. Deixa eu ficar full power aqui, porque eu posso dar dash. Dash mais o botão de ataque, você pode ver que ele dá uma mega cabeçadona no cara. Não vou, vou usar isso aqui não, gasta muito dinheiro. Se eu terminar isso aqui na porrada pelo menos, e o resto eu tento fazer. Kefla e o Gohan. Os dois apanhar junto. Nossa, pensei que não ia acertar ele ainda. Aquele dash pras costas dela. Só pra dar uma... Ó! Tentei enganar ele, ele deu dash também e me enganou. Tem um pra esquerda. Tá, bexiga. Ó o Bills. Nossa, tô no meio dos dois, mano. Os dois me acertando que é complicado. Meu personagem ficou full power ainda. Ó o sainho dele. Eu não percebi se dá mais dano ficar desse jeito, mano. Vamos ver. Sabia que o Disp ia me acertar, mano. Aqui. Se eles adicionassem o sistema de torneio do, aquele torneio do poder, no mapa do torneio do poder, e também, olha, colocasse tipo três personagens contra três aqui, mano, ficaria doideira. Cada espaço que tem aqui dá pra fazer isso, tá ligado? É grande aqui. Nossa, finalizei o cara sem querer. Era pra bater nesse daqui, acabei batendo no outro. Toma uma cabeçada. É, eu não posso gastar aqui com isso aqui não, mano. Oh, ele não bateu na parede e voltou pra mim? Agora bateu.
Agora o Goku lá longe, mano. Vem cá, Goku, qual a ideia? Parar de dar dash. Mano, o ruim é que, tipo assim, você tá dando porrada, tá tirando 10. Se você dá dash, tira 10, tá ligado? Não tem limite. Eita, do nada aparece o hit aqui. Dá uma fuga de leves aqui pra conseguir bater os caras de longe. Nossa, o ruim é que é 3 caras agora. Toma. Ah, não, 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 não. Ah, me ferrei. Não vai dar tempo. Se o Kamehameha. Ah, mano. Eu errei a posição do Kamehameha. O negócio foi meio pra baixo, veio de pra cima. E o cara acabou me finalizando ainda. Vamos de novo aqui. Tá vendo como você não pode gastar muito ki aqui? Não pode nem tomar muito dano, que senão você se ferra aqui. Vem aqui. Ó. Aquele blasterzinho que o cara jogou em mim já tirou dano pra caramba. Não dá tempo de defender, mano. Nossa, eu fui... Caramba. Ah. A desvantagem de você tomar muito dano no começo é isso, mano. Ô, Gohan, para de palhaçada. Que você tá revidando muito rápido. O Goku também tá chegando rapidão aqui, ó. Finalizar ele antes que apareça os três, mano. O Hit tem a mania de ficar jogando o Ki Blaster, mano. Guardei bastante já pra conseguir fazer isso, mano. Porque senão eu não ia conseguir passar por ele, não. Ou ele que solta a câmera nas minhas costas ou solta o outro, tá ligado? Vamos lá. Nossa, agora é o Whis, mano. Aí complicou as ideias. O Whis e um Super Saiyajin 4 ainda? Oh, depois de meia hora que eu bati nele, eu consegui dar uma sequência de teleporte ainda. Eita, bexiga. Brincadeira, vocês dois aqui. Nossa, é boss, agora que eu vi. Caramba, eu finalizei o boss mais rápido que os personagens que estavam aqui normal. Mas galera, eu queria mostrar pra vocês uma atualização aqui com o Torneio do Poder e o novo modo história, né? Além de personagem pra caramba pra você escolher aqui, tá vendo? Curtiu, chega o like, compartilha mesmo, se é canal, até o próximo vídeo. Valeu, galera.